Boa tarde, meus amigos do canal Begas Caçador. Galera, eu vim aqui pra quem sabe aí a câmera que eu faço das minhas filmagens, é essa daqui. Só que ela tá fazendo isso aqui agora. Ela liga e tá acendendo essa luz vermelha já. Não sei se é cartão de memória, mas desliga normalmente. Quem tem experiência com essas câmeras aí, me dê uma dica aí do que pode ser. Tá aqui a bebezinha. Isso aqui é de um parceiro meu que acabei comprando pra ele aqui. Tá indo pra Imperatriz Maranhão. Essa aqui é a Pedoosazinha. Tá aqui. Minha aposentada Camonback. Devido a câmera tá com esse problema, esse dia agora tô fazendo a filmagem não. Mas eu vou tentar resolver esse problema aqui. Terá mais vídeo aí pra vocês aí acompanhar aí. Quem tiver aí que sabe, entende um pouquinho dessas câmeras, bota aí nos comentários aí o que pode ser o defeito, o problema. Não sei se eu perdi já ela. É isso aí, galera. Tamo junto. Logo, logo terá mais vídeo aí pra vocês aí. Um grande abraço aí.